Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. E o vlog de hoje, ele vai ser mais voltado pra rotina do Biel. Eu fiz um vlog esses dias aqui no canal, compartilhando um pouco da minha rotina. E aí, Vivi? É? Compartilhando um pouco mais da minha rotina, né? Como que funciona o meu dia-a-dia por aqui. E aí, eu pensei, por que não fazer um da rotina do Bielzinho, né? Eu já assisti alguns vídeos assim. Eu lembro que eu vi um da Vanessa Lino, que ela mostrou um dia na vida da Sara. Eu achei bem legal. E uns dias pra trás, eu até tava assistindo vídeos nesse estilo no YouTube pra pegar algumas dicas mesmo, pra me inspirar em algumas rotinas de outros bebês, assim, da idade do Biel. E aí, eu pensei, por que não trazer aqui pro canal também, né? Pra poder ajudar vocês de alguma forma, inspirar de alguma forma, né? Que são mães, que têm bebês mais ou menos da idade do Biel, ou bebês mais novos, e aí eles estão começando a chegar nessa fase, né, dos 8, 9 meses. O Biel completa 9 meses nesse sábado, hoje é segunda, ele completa sábado, então, digamos, né, que é rotina bebê 9 meses. Então, quem sabe possa ajudar, inspirar outras mães, né, ou até mesmo para as que não são mães, fiquem aqui com a gente, né, pra vocês acompanharem um dia nosso, só que mais voltado agora pra rotina do Biel. Vou compartilhando aí com vocês. Então, bora lá. De manhã, ele costuma acordar por volta de 6, 6 e meia, entre 6 e 6 e 40, não tem como, ele sempre acorda nesse horário. E aí, geralmente o Gabriel que pega ele lá no berço e faz essa mini rotina aí da manhã. Ele mama, troca a fralda, se precisar trocar de roupinha também, né, mas geralmente a gente só coloca uma blusinha de frio e aí a gente vai pra missa, né. E aí depois, quando a gente chega, a gente toma café, como vocês viram aí, hoje ele comeu mamão. E agora ele fica aqui brincando até da hora dessa primeira soneca dele. Ultimamente ele tá fazendo duas sonecas, eu até nem sei como vai ser esse dia aqui hoje, porque tem pouco tempo, né, digamos assim, que ele começou a fazer só duas. Antes ele fazia três, acho que deve ter mais ou menos um mês que ele começou a fazer só duas e ainda tá numa fase de adaptação, sabe? Então a gente ainda tá se adaptando, tanto que o horário dele dormir à noite acabou, eu acabei puxando um pouco pra mais cedo, enfim, no decorrer do dia eu posso ir comentando pra vocês um pouco sobre isso. Mas é isso, agora ele tá aqui brincando e eu acho que ele já tá ficando com sono, deixa eu ver. Já são 8h50, eu já vou pegar ele, já vou levar ele pra soneca, bora. Ah, e geralmente enquanto ele fica aqui brincando, eu vou resolvendo algumas coisas no celular. Eu brinco com ele também e aproveito pra ler alguma coisa. Geralmente é assim. Thank you.
Bom, gente, então como vocês viram, aquela hora ali era umas 10 para as 9. Eu fui colocar o Biel para fazer a primeira soneca. Geralmente tá sendo nesse horário que ele tá fazendo a primeira soneca. Esses horários foram mudando com o tempo, né? A janela de sono dele tá aumentando. A janela de sono é o tempo que o bebê consegue ficar acordado sem ficar irritado, né? É o tempo ideal do bebê ficar acordado. Teve uma época assim que ele começou a comer que, assim, era o tempo dele tomar o café e já ter que colocar para dormir, porque ele ficava já com muito sono. Então era 8h20, 8h30, bem antes dele começar a comer, né? A gente chegava da missa e já colocava ele pra dormir, então umas 8 horas, 10 pras 8. Antes ainda, né? Quando ele era ainda menor, às vezes ele tinha que dormir lá na missa mesmo, né? Eu ia balançando o carrinho, eu balançando ele no colo e aí ele dormia. Então, assim, com o tempo tudo vai mudando, né? Mas no momento tá sendo assim: a gente toma o café, ele fica ali brincando e aí passa um tempo, eu vejo que ele já tá com sono, ele começa já a perder o interesse nos brinquedos, fica irritado. Os sinais de sono dele, né, mudaram. Não é mais aquela coisa de, ai, fica só bocejando, coçando os olhos aqui, fica vermelhinho. Isso era quando ele era menor. Agora, ele começa a ficar agitado, assim, começa a vir pra perto de mim, né? Tipo, querendo colo, começa a querer choramingar, né? Já perde o interesse mesmo nos brinquedos. Então, basicamente, eu vou vendo que ele já tá com sono. E eu vou me baseando também naquelas tabelas que a gente vê aí de janela de sono dos bebês. Só que, claro, a gente tem que ter um olhar muito atento e ficar de olho no nosso bebê mesmo, né? Porque essas tabelas, elas são muito incertas. A gente tem que estar ali atenta e conhecer o seu bebê também, né? Entender os sinais dele. E como eu falei com vocês, eu também tô numa fase de adaptação. Teve dias que eu fui colocar ele pra dormir e já era 9h10, 9h20, 9h30, porque eu tava vendo, né, se realmente ele tava com sono, mas eu vi que ele já tava ficando muito irritado, então fui testando. Que isso fique muito claro nesse vídeo, né? Não é um vídeo assim que eu tô mostrando e ensinando algo pra vocês. Eu tô compartilhando mesmo a nossa rotina, dando dicas aqui do que eu faço, né? Assim, que cada bebê é de um jeito, cada família tem uma rotina, então você tem que ver o que funciona pra você também, né? Claro que isso do sono é inevitável falar aqui, porque é algo muito importante para os bebês. Eles necessitam disso, né? De dormir, de descansar. Como que funciona, né? O ritual da soneca dele. É muito simples, não tem nada demais. Eu pego ele, levo ele pro quarto, eu ligo o ruído branco, né? O ruído branco é aquele chiadinho. Então, tem gente que gosta de colocar barulho de chuva, tem gente que pesquisa lá no YouTube ruído branco e deixa tocando. Eu gosto de usar aquele aparelhinho, que é um aparelhinho próprio para isso. Aí ele toca ruído branco, ele toca música, ele toca som de passarinho. Eu fecho a porta, né? Do quartinho dele, para ficar mais escuro. Depois eu puxo as cortinas. Aí eu ligo o difusor, né? Aquele difusor que coloca óleo essencial. Eu nem coloco óleo, eu uso ele mais como um abajur mesmo, que a luz é bem baixinha. E aí eu dou mamar. Como vocês viram, né? Talvez surja aí uma dúvida. De manhã ele mamou mamadeira e depois, na hora dessa soneca, ele mamou o peito. Eu já tô intercalando, sabe? Eu já tô introduzindo a mamadeira, porque pra nós funcionou mais assim, né? Teve uma época que eu só dava só o peito mesmo, né? Acho que foi um pouco antes dele começar a comer. Enfim, tiveram alguns momentos que eu tive que ir intercalando, por exemplo, quando ele nasceu, né, como eu tomei sangue, tinha alguns momentos que eu não conseguia amamentar, então ele tomou fórmula quando ele era bem pequenininho. Quando era necessário também a gente dava. Só que aí por volta dos 5 meses mais ou menos, a minha produção de leite diminuiu muito, assim, ao ponto de eu dar o peito, colocar ele pra dormir e ele acordava rápido porque tava com fome. E aí, nessa época, eu comecei a introduzir a fórmula, né, mais, porque já tinha um tempo assim que ele não tomava. E aí acabou que, devido à nossa rotina, enfim, a gente acabou introduzindo mesmo a mamadeira em alguns momentos. Então hoje, né, hoje como que funciona? Ele geralmente toma mamadeira de manhã, assim que ele acorda, e aí o outro momento do dia é à noite, e no restante do dia eu dou o peito. Com o tempo também, né, quando a alimentação estiver mais bem estabelecida, provavelmente ele não vai precisar mais mamar pra dormir. Geralmente ele mama os dois peitos, até porque já passou um tempinho do horário que ele tomou café, né, que é o Bielzinho assim, gente. O bichinho come bem, mama bem desde pequenininho, nossa, assim. E depois ele vai pra soneca. Então como que eu faço, né? Geralmente ele vai acordadinho pro berço. Não dorme mais ninando, não dorme mais no peito. Gente, isso levou um tempo, né? Foi um processo, eu fui ensinando ele. Precisou de muita paciência. Foi algo que eu aprendi mesmo, assim, né? Com o tempo fui aprendendo e fui ensinando ele. Uma coisa que me ajudou muito foi o curso que eu fiz, né? Da Carla, do Bebê Dorminhoco. Eu sempre recomendo pra vocês, porque realmente, assim, me ajudou muito, muito mesmo. Eu também fiz uma consultoria do sono com a Carol Bortoli, mas isso ele era bem pequenininho. Então, eu não tinha noção nenhuma de sono, gente. Eu não tinha estudado nada sobre sono. E aí depois, por volta dos 3 meses, eu fiz esse curso do Bebê Dorminhoco, porque realmente o sono dele foi virando uma bagunça. Ele tava muito associado ao peito, ele só dormia no peito, os despertares na madrugada foram aumentando muito, as sonecas também estavam uma bagunça, aí às vezes ele também não queria dormir no peito e não queria dormir de jeito nenhum, e assim, chegou num limite que tava sendo muito exaustivo, muito cansativo. Eu falei, não, eu preciso realmente ensinar ele, né,
a se ninar sozinho, a dormir sozinho, a tirar essas associações, porque vai ser bom pra ele, né? Ele vai ser bom pra mim também. Ensinar ele a dormir à noite sozinho, eu ensinei por volta dos 3 meses. As sonecas foram um pouco depois, foi por volta dos 5 meses. Mas depois eu também posso, sei lá, posso até fazer um vídeo só sobre o sono dele, se vocês quiserem contar como que foi toda essa experiência. Eu pego ele, né, fico assim com ele, e aí geralmente é o tempo dele arrotar, se quiser, né, dou esse tempo pra ele arrotar, eu não coloco direto no berço, às vezes eu canto ali um pouquinho, tudo, coloco no berço, desligo o abajuzinho, geralmente eu deixo o ar-condicionado ligado só no modo ventilador, pra dar uma arejada mesmo no quarto, que o quartinho ali às vezes fica um pouco abafado, e aí eu saio. Ele dorme geralmente tudo escuro mesmo, durante o dia nem fica tão escuro assim, aquele quarto ali dele, por causa da janela, a gente até colocou, como que chama, gente, aquele negócio, aquele papel contact, aquele papel adesivo preto a gente colocou na porta, mas ainda assim entra um pouco de luz, mas ele consegue dormir tranquilamente, assim. Aí que entra, né, essa duração dessa soneca. Ele tá, nesse momento, eu tenho quase certeza que ele tá passando por um salto de desenvolvimento. Segundo o aplicativo que eu tenho, ele está neste salto. Eu não fico muito, né, bitolada, assim, com isso. Cada bebê é único, né, não dá pra levar isso também à risca. Então, às vezes, ele tá acordando mais rápido dessas sonecas. No geral, ele costuma fazer sonecas de 1h30, 1h40. Tem dias que as sonecas são maiores, porque como agora ele tá fazendo só 2, as sonecas aumentaram a duração. Eu vou aproveitar esse tempo enquanto ele tá dormindo pra adiantar algumas coisas de trabalho, vou ali pro computador, organizar algumas coisas e logo mais vou fazer o almoço. Ah, gente, uma coisa que eu lembrei aqui que eu acho interessante falar nesse vídeo é que também teve uma época que ele só fazia soneca curta de no máximo 40 minutos. E aí, eram várias sonecas curtas durante o dia. Teve época que ele fazia sonecas muito longas, tipo, quando ele tinha uns 1 mês, 2 meses, até os 3 meses, por aí, ele dormia, assim, 4 horas seguidas à tarde. Era de praxe. Só que aí depois essa fase passou, aí depois entrou essa fase de só sonecas curtas. Então, assim, varia bastante, né? Assim, cada fase do bebê, ele vai estar de um jeito, eu tenho percebido isso na prática. Foi um dia assim, do nada, gente. Ele só tava fazendo essas sonecas curtas, e aí depois ele começou a fazer essas sonecas mais longas, como tá agora, né, de 1h40, 1h30, 1h40, às vezes até 2 horas, 2h30. Então vai mudando. Talvez valha a pena também a gente ficar atenta à janela de sono, porque às vezes a janela de sono do bebê já aumentou, ele consegue ficar mais tempo acordado, e você ainda tá insistindo naquele horário antes, né, aí o bebê dorme, mas não tava com tanto sono assim, aí acorda logo. Mas uma coisa também que ajudou foi ensinar ele a se ninar sozinho, a dormir sozinho nas sonecas. Isso também ajudou muito a prolongar as sonecas. Eu ensinei ele a dormir sozinho. Aí ele dormia esse primeiro ciclo, né? Esses 40 minutos ali na primeira soneca, por exemplo. Aí ele acordava, assim, aí ele começava a querer chorar e logo ele dormia de novo. Foi assim que ele foi aprendendo também a prolongar mais as sonecas, né? Não sei se deu pra entender, mas eu achei que seria interessante também abrir esse parêntese e compartilhar isso daqui. Quem sabe poder ajudar aí também algumas das mães. Como vai? Bom dia, Bia! Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia! Teu cabelo tá bagunçado. Bom dia, Bielzinho. Como vai? Vamos levantar? Tá até marcado. O tanto que mimiu. Você tá marcado. E tanto que mimiu. É, mimiu muito. Vamos tirar esse pijama? Minha mamãe trocou minha roupa e parece um pijama essa outra roupa. Gente, tô precisando urgente comprar roupinha pra ele. Ia colocar uma calça mais coloridinha, alguma coisa assim mais alegre. Só que essa era a que tinha ali, que servia. É, bebê?
dormiu, gente. Ele deve ter dormido faz uns... acho que era 1h30, agora são 1h37. Deve ter uns 7 minutos aí que ele dormiu. Como vocês viram, ele começou a chorar, né? Eu coloquei ele no berço, aí ele começou a chorar. Isso normalmente não acontece. Eu imagino que ele possa ter chorado, primeiro, porque pode estar num salto de desenvolvimento, como eu falei com vocês, né? Aí o que que eu faço, né? Que foi o que eu fiz hoje. Eu volto lá, e às vezes eu só pego ele no colo, acalmo, volto pro berço. Hoje eu voltei, dei mais mamar pra ele, aí ele se acalmou e eu coloquei de volta no berço. Então, geralmente é assim que eu faço. Quando eu coloco no berço e aí não dorme, né, chora, eu vou lá e tento de novo. Eu tava até pensando, falei, nossa, isso tinha que acontecer, né? Assim, sempre que a gente tá gravando vídeo de rotina, sempre acontece uma coisa assim. Eu já tava esperando. Falei, nossa, só porque eu decidi gravar a rotina dele, alguma coisa vai acontecer. Isso é o de menos, né? Ele já dormiu. Eu fiquei pensando, quer ver? Ele não querer dormir nas sonecas, acontecer alguma coisa, sabe? Agora eu vou seguindo a minha rotina. E aí, se você quiser saber como é a minha rotina, o que eu faço, né, geralmente quando ele dorme e tudo mais, aí nesse vlog que eu já postei aqui no canal, eu mostrei melhor, tá? Então, vou ir adiantando as minhas coisas por aqui. Eita, que o bichinho tá dorminhoco, viu? 2 horas de soneca já. Quando o bebê faz soneca longa, a gente aproveita, né? Eu já fiz várias coisas por aqui. Eu dei um limpa na minha sapateira, que assim, eu não tô nem acreditando. Eu tô tentando colocar ordem na casa, né? Eu tô lendo aquele livrinho. Na verdade, eu terminei aquele livrinho da Virtude da Ordem. Falei dele aqui várias vezes pra vocês no canal, né? Uma coisa que eu aprendi é que cada coisa tem o seu lugar. Isso tem muito a ver com rotina também, né? Por coincidência, a gente tá falando aí sobre rotina nesse vídeo, né? Mostrando a rotina do Biel. E a rotina é algo que traz ordem pra nossa vida. E eu também tenho buscado trazer a ordem material, né? A ordem pras coisas, não só a ordem do tempo. A rotina, a gente ordena o tempo, né? Da nossa vida ali, do nosso dia. Mas eu tô tentando trazer também mais ordem material, ordem das coisas, ordem externa aqui pra casa. Um lugar que tava bem bagunçado é a minha sapateira. E eu tinha desencanado. Eu falava, não, não tem como, minha sapateira sempre vai ficar desorganizada, porque a sapateira é pequena, não sei o que, tananã. Eu já tinha colocado isso na minha cabeça. Só que, o que que eu fiz? Eu dei um limpa, eu tirei bastante sapato, e ainda assim ficou muito sapato, ainda tem muito sapato aqui. E tem muito sapato aqui que eu tirei, que eu gosto, que eu acho lindo, mas eu tive que priorizar os que eu mais uso. Pra manter a organização da sapateira por mais tempo, eu quis pegar a diquinha do livro de que cada coisa tem o seu lugar. Então, o que que eu fazia, né? Ah, tirei o sapato, tirei, eu pegava assim, via o lugar que tava mais vazio e tchuf, jogava. Só que agora, tipo assim, cada sapato vai ter o seu lugar. Então, sempre que eu tirar um mule, eu vou voltar um mule para a prateleira dos mules, né? Botas, rasteira, mocassim, mule, tênis, saltinhos. E lá em cima tem uma chuteira do Gabriel e alguns saltos e escarpãs que eu não uso assim no dia a dia. Boa tarde, Bielzinho. Como vai? Oi, amor. Tudo bem? Vamos sair daí? Vamos pro seu lanchinho? Tá brincando? É? Vamos abrir aqui? Gente, hoje ele falou mamãe. Assim, ele já tava falando mamã, sabe? Já tinha uns dias. E aí, hoje, tava gravando um videozinho assim, tipo, ele experimentando uma roupinha pro casamento que a gente vai nesse sábado, da minha cunhada. E aí, eu gravando assim, né, só pra mostrar a mesma roupinha. E de repente, ele solta um mamãe. Ele falou assim, perfeitinho. Foi realmente... eu fiquei emocionada. Mãe, de novo? Eu não aguento, eu fiquei emocionada. Eu vou cobrir você. Eu vou cobrir você. Cadê o Bielzinho? É difícil, gente, gravar que ele fica querendo pegar o celular. Vamos dar umas férias pro urso esfomeado do morango vermelho maduro, né? E vamos contar essa outra historinha. Bem lá no alto. O urso está com fome. Que delícia, um bolo. Olha o bolo. Mas o bolo está bem lá no alto.
E o urso está bem lá embaixo. É, chega o porquinho. E vupt, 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 vupt. Pula na cabeça do urso. Mas o bolo está bem lá no alto. E o porquinho e o urso estão bem lá embaixo. Chega o cachorro. E opa, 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 pula nas costas do porquinho. Mas o bolo está bem lá no alto. E o cachorro, o porquinho e o urso estão bem lá embaixo. Chega o coelho. Põe, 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 põe. E opa, pula nas patas do cachorro. Mas o bolo está bem lá no alto. E o coelho, o cachorro, o porquinho e o urso estão bem lá embaixo. Chega a galinha. Cocoricó, cocoricó. A galinha pó, pó, pó. Pó, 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 pó. E flap, flap, flap. Pula no focinho do coelho. Mas o bolo está bem lá no alto. Chega o sapo. Rabbit, rabbit. É o sapo. É isso mesmo, sapo. E põe, pula na galinha. Mas o bolo continua bem lá no alto. E o sapo, a galinha, o coelho, o cachorro, o porquinho e o urso estão bem lá embaixo. Chega a criança. E zut, zut. Pega o bolo. E agora, criancinho, a porta se abre. Tem bolo pra todo mundo. Ah, gente, a hora que ele acordou, eu troquei a fralda, porque tinha cocô. Agora já tá na hora do lanche. Geralmente ele lancha entre 3 e meia, 4 horas. Eu só tô deixando ele brincar aqui um pouquinho. E aqui eu quero aproveitar pra falar um pouquinho sobre esse momento, né? Que é o tempo acordado do bebê. O que fazer, né? O que deixar o bebê fazer enquanto ele tá acordado. Pra evitar, né? Ficar dando celular, televisão, tablet pro bebê, que a gente sabe o quanto é prejudicial. Inclusive, eu até quero deixar uma live da Sâmia. Ela é médica, mãe de 7. E ela tem uma live, assim, incrível, falando sobre a geração Glass, geração das telas, e o quanto isso é prejudicial. Eu vou deixar essa live aqui embaixo pra que vocês possam assistir e entender um pouco mais sobre isso, né? Então aqui a gente não coloca desenho pro Biel, não coloca televisão, não coloca celular, tablet, nada disso. Assim, os momentos que ele vê, né, a tela é nesse caso aqui, por exemplo, tô gravando, aí ele olha aqui, né, enfim, inevitável. Então o que a gente costuma fazer, né, no tempo acordado do Biel, é deixar ele brincando, gente. Bebês, crianças são simples, às vezes eles precisam de pouca coisa. Claro que requer um pouco mais da nossa atenção, né? A gente tem que estar ali olhando, né? Ainda mais agora que ele tá nessa fase de ficar arrastando, né? Querendo engatinhar, subir nas coisas. Então, tem que ficar de olho, tem que ficar atenta. Mas, assim, vale a pena. O que ele costuma fazer, né? No tempo acordado é isso. Ele brinca aqui no tapetinho, ele brinca com os brinquedinhos. Ele aprendeu a brincar sozinho também, né? Quando a criança, ela é super exposta a telas, a, né? A televisão, a jogos, a esse tipo de coisa, ela vai ter dificuldade de brincar sozinha, porque a criança sempre fica hiperestimulada o tempo todo, né? E ela não vai ver graça, digamos assim, nas coisas mais simples, nos brinquedos, naquilo que é o melhor, né? Às vezes você acha que o bebê vai querer um super brinquedo e aí você dá uma tampa de vasilha e ele acha o máximo, sabe? Uma coisa que ele gosta muito é, tá vendo? Aquela caixa ali, né? Naquela caixa ficam os brinquedos. Às vezes eu coloco ele aqui sentadinho. Acho que ele já está querendo lanchar. Deixo a caixa na frente dele e ele vai pegando os brinquedos, vai, tira o brinquedo, coloca o brinquedo. Coisa que ele tem gostado muito de fazer também é andar aqui assim no sofá, né? Eu ainda preciso ficar de olho, ele não consegue ficar andando aqui sozinho, porque às vezes ele cai, né? Então às vezes eu fico aqui junto com ele, brincando. Quando ele tá aqui sozinho, eu aproveito pra sentar aqui, fazer coisa de trabalho, ou ficar aqui no sofá, fazer coisa de trabalho. Aí quando eu vejo que ele quer mais atenção, eu venho, brinco. Uma coisa até que a Cássia Kawamura, eu vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês na descrição também, ela fala muito sobre encher o potinho de amor do seu bebê, da sua criança, do seu filho. Quando você brinca, quando você dá atenção, você enche aquele potinho, ele tá subindo aqui, você enche o potinho do amor dele, e aí depois o bebê fica até mais calmo, mais tranquilo, pra brincar sozinho também, sabe? Então, às vezes, tem muitas mães, né, a Cássia fala isso, tem muitas mães que falam assim, nossa, mas os meus filhos vivem no meu pé. Às vezes, você precisa primeiro dar esse momento de atenção,
atenção, ter esse momento de brincadeira, de carinho. E aí depois eles vão estar, tipo, como que ela fala? É, você vai meio que encher esse potinho, né? E depois que você enche esse potinho, eles ficam ali tranquilos brincando. Então, basicamente, é assim que a gente vai fazendo por aqui. Gui. É. É. Vem cá. Com a calça, fica um pouco difícil dele arrastar. Só que tá frio, gente. Tá um friozinho, o chão fica frio, eu fico com dó. Que as pernas dele ficam geladinhas. Pros bebês que são menores ainda, né? Você pode deixar o bebê no carrinho do seu lado, enquanto você faz o almoço, enquanto você prepara alguma coisa. Eu fazia muito isso com o Biel também, quando ele era menor. Só que agora ele já não fica mais no carrinho, né, gente? Às vezes eu gosto de colocar música também. Nossa, música. Ele gosta muito quando eu coloco, assim, uma boa música, sabe? E é isso. Agora eu vou dar o lanche dele, que eu tô vendo que ele já tá ficando inquieto. Porque já bateu a fome, né? E pode dar uma sonecona dessa, mamãe. Esse babador aqui, gente, é importado, viu? É chique. Tem até isso aqui, ó. Que deixa ele mais chique ainda. Gente, eu até usava aquele babador de silicone, né? Aí as comidinhas que caem ficam presas no babador. Só que eu aprendi a puxar. E aí ele solta, né? Primeira colherada, ele sempre faz careta de tudo. Pode ser coisa que ele já comeu, que ele nunca comeu. Mas enfim, sobre as comidinhas do Biel, né? Café da manhã ele comeu mamão, agora no lanche ele tá comendo mamão de novo. E geralmente ele sempre come alguma fruta. Mamão, banana, morango, maçã. Tem outras que ele já comeu, assim, diferentes. Abacate, nossa, abacate ele gostou muito. Tem tempo que a gente não compra. E sobre almoço, jantar, geralmente ele come coisas simples mesmo, né? Hoje, por exemplo, ele comeu carne moída, abóbora. E aí depois, na hora que a gente for almoçar, porque ele almoçou um pouco antes, já tinha essa papinha congelada, aí eu preparei, o Gabriel deu, geralmente o Gabriel dá, cadê o Biel? Geralmente o Gabriel dá, porque eu tô preparando o almoço, aí o Gabriel dá a comidinha pro Biel. Quando a comidinha nossa aqui não tá muito temperada, assim, eu costumo dar um pouquinho pra ele. Hoje eu já costumo dar, no começo eu não dava, eu sempre fazia tudo separado pra ele, tudo sem sal. Aí eu vou fazendo essas comidinhas pra ele, um frango desfiado, com alguma batata, algum purezinho, algum legume. Encheu? Encheu já? Já encheu? Deixa eu beber com sono. Olheiras. Não foca em nada, né? Não sabe o que faz. Então, para dormir. Thank you.
noite, o Biel dormiu, né? E eu quase que esqueço de voltar aqui. Sobre a rotina noturna, eu já fiz outros vlogs aqui mostrando mais, mas algumas coisas também mudaram. Enfim, é bem parecida com a rotina, assim, com o ritual das sonecas, né? Esse ritual noturno de sono noturno é bem parecido. Só que tem o banho, né? Ele sempre costuma tomar banho nesse horário, que é por volta de 6 horas. E seguinte, antes ele ia dormir por volta de 7, 7 e meia. Só que depois que ele começou a fazer só duas sonecas durante o dia, ele tava ficando muito cansado até dar 7 horas, né? Assim, a gente foi adiantando esse sono dele. Ele tá indo dormir por volta de 6 e meia e dorme a noite toda e tem sido maravilhoso, sabe? Realmente foi bem melhor assim. Coloca pijama, né? Bota fralda, pijama, não sei o que, tanana. Ele mama e depois berço. É a mesma coisa. A única coisa que muda é que coloca uma musiquinha, né? E tem o banho, no caso, né? Ai, gente, não tem nada melhor do que um bebê com cabelinho assim, penteadinho, cheiroso, de banho tomado, de pijama. Nossa, é bom demais. Aí é isso, ele mama, arrota, né? Eu fico um tempinho com ele pra ver se ele vai querer arrotar. E berço, vai pro berço e dorme. Ele vai a noite toda, ele já tá dormindo a noite toda, graças a Deus. Como a gente esperou por esse momento. Foi algo que foi, assim, indo aos poucos, né? Ele já dormia algumas noites, sim, outras não. Só que depois que a alimentação já foi ficando mais bem estabelecida, por volta dos 7 meses, eu acho, eu vi que realmente, assim, ele tava acordando à noite pra mamar por costume, né? Não era mais fome. Tanto que tinha noite que ele engatava e dormia a noite toda. Então, eu decidi fazer, né, o desmame noturno, e os primeiros dias é mais difícil, né? Ele chorava, eu ia lá, acalmava, e fica indo, voltando, isso aqui. Mas depois também, né, logo ele foi aprendendo. E assim, eu sei que tem alguns casos de que são 3 noites que são mais difíceis e logo o bebê já aprende, já dorme a noite toda. Por aqui foi diferente. Como ele dormia algumas noites inteiras e outras não, ficou um processo meio picado. Então acabou, eu percebi que demorou um pouco mais o processo, sabe? Por outro lado, também foi bom, que foi bem tranquilo, não foi um processo, assim, muito cansativo. Claro que tiveram umas noites que foram mais difíceis, mas agora, assim, olhando, né, tentando lembrar, eu vejo que realmente, assim, até que foi tranquilo, sabe? E por que que eu tô falando isso, né? Porque às vezes você tá aí passando por esse processo e quer que as coisas aconteçam do dia pra noite. Eu tava meio assim, tipo, não, agora que eu vou decidir fazer o desmame, vai ser 3 noites e pronto, vai dormir a noite. Não foi assim. Aqui demorou bem umas semanas. Então, gente, no mais, eu acho que é isso. Por acaso surgir mais alguma dúvida, vocês quiserem mais alguma dica, como eu falei, né? Não sou, óbvio, não sou a pessoa mais experiente nisso, né? Mas, assim, que eu passei, as experiências que eu tenho passado até agora, se der pra ajudar vocês de alguma forma, eu fico feliz, né? Então, se vocês quiserem mais vídeos nesse estilo, quem sabe respondendo também perguntas, enfim, me contem tudo aqui nos comentários. É isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!